Olá a todos, sejam bem-vindos a mais um vídeo informativo. Hoje, vamos abordar um tema importante e muitas vezes pouco compreendido: a artrite reumatoide juvenil. Diferente da artrite em adultos, essa condição afeta crianças e adolescentes, impactando suas vidas de maneira significativa. Neste vídeo, vamos explorar o que é a artrite reumatoide juvenil, suas causas, sintomas e como é tratada. Vamos começar. Artrite reumatoide juvenil: uma visão geral. A artrite reumatoide juvenil é uma doença inflamatória crônica que afeta crianças e adolescentes com menos de 16 anos. Ela se caracteriza por causar inflamação nas articulações, levando a dor, inchaço, rigidez e, em alguns casos, danos permanentes. Causas e sintomas. As causas exatas da artrite reumatoide juvenil ainda não são completamente compreendidas. Mas acredita-se que fatores genéticos e imunológicos desempenhem um papel importante. Os sintomas podem variar de pessoa para pessoa e incluem dor e inchaço articular geralmente afeta articulações como joelhos, tornozelos e pulsos rigidez matinal as crianças podem apresentar rigidez nas articulações pela manhã, que melhora ao longo do dia, fadiga e febre. Algumas crianças podem sentir-se cansadas e ter febres intermitentes. Perda de apetite: a dor e a inflamação podem afetar o apetite. Problemas oculares: em alguns casos, a artrite reumatoide juvenil pode causar inflamação nos olhos. Tratamento e cuidados: o tratamento da artrite reumatoide juvenil é voltado para o alívio dos sintomas, a prevenção de danos nas articulações e a melhoria da qualidade de vida. As abordagens podem incluir: Medicamentos, anti-inflamatórios, corticosteroides e medicamentos modificadores da doença podem ser prescritos para controlar a inflamação. Fisioterapia: Exercícios específicos e fisioterapia ajudam a manter a mobilidade das articulações. Terapia ocupacional: Ensina estratégias para lidar com as limitações impostas pela doença no dia a dia. Suporte psicológico. Lida com os aspectos emocionais da condição, ajudando a criança a lidar com a doença. Conclusão: A artrite reumatoide juvenil é uma condição desafiadora, mas com o tratamento adequado e o apoio necessário, muitas crianças e adolescentes conseguem gerenciar seus sintomas e ter uma vida plena. Se você suspeita que seu filho possa estar sofrendo dessa condição, é fundamental buscar orientação médica o mais cedo possível. Esperamos que este vídeo tenha fornecido uma compreensão mais clara da artrite reumatoide juvenil e como ela é tratada. Obrigado por assistir e lembre-se de priorizar a saúde e o bem-estar das crianças em todas as circunstâncias. Até a próxima!